Vamos ver, gente, os meninos, né, discutem aí a função, tá? Caiu. E eu não percebi, gente. Perdoem. Muito. Desculpa. Me desculpa, moço. Caramba. Tá um pouco complicado aqui, hein? É, os meninos aqui, salve, Lene, seja muito bem-vinda aí ao nosso X-treino. Vamos ver aqui, a safe tá fechando, não tem como, ou segura ou vai ou racha. A gente tem só os meninos aqui, olha só, Distrito 12, ficou bem bagunçado aí, hein? Os meninos da Guerena aqui, tá tomando ruchadão, tá tomando ruchadão, será que vai conseguir? Não, levou capa, e é isso. O Slut 5 acaba de ser eliminado. Gente, o Slut 5 que acaba de ser eliminado. Foi eliminado. Vamos ver aqui os meninos. Não tem como agora, né, gente? É ruxadão ou ruxadão. Olha só os meninos aqui da STS que estão arrasando aí, né, gente? Já tem aí. Quase 10. E olha só o gel. Muito bom. Ó, tá puxando nos meninos aqui. Não tem como. Desert acabaram de ser eliminados. A gente tem uma disputa entre Guerreiro, ATK, Slut 10 e TST. Aí as melhores. Não existe muita vantagem. Aí a gente, a não ser de posicionamento, Guerena aqui já tá sendo punida pelos ATK, exatamente isso. Os meninos, mas tá todo mundo aí, todo mundo com dificuldades. Playboy. Tô telando o Playboy agora, minha querida. Tá jogando muito com esses. Imagina isso de Barret acertando atrás do jogo. Não tem pra ninguém, gente. Pedir perdão aí pra vocês. Porque live caiu. Ai, que capa lindo! Vamos ver o que o Playboy vai fazer, né? Ajudar os amigos, mas eles conseguiram. Quem tá vivo? Os meninos da Guerena. Mas eu não sei se tem uma vantagem. Playboy acabou de pedir o seu drop? Isso, Brasil. Pra quê? Pra fazer de cover, né? Mas ele tem a vantagem da pedra. De qualquer forma. Vai ser guerrinha de granada? Vai. Ah, é, a vantagem da pedra, né? Olha só, deu a cara. Quer saber? O Guerena que segue ali com a sua. Olha só. E chuva de granada, gente. Virou campo de nada. Não tem como. Desvantagem aí pra um jogador. E Guerena levou o primeiro. Ui! Exatamente. O primeiro se dá aí pra. Deixa eu tirar os pits que tem que ser tirados. Não, não vou tirar não, porque os meninos vão tirar. Então não tem problema nenhum. Vamos ver aí os meninos que tem que completar essas vagas, né? Tem que estar tá completando essas vagas, gente. Acabei de mandar aí outro grupo, outro link. Mandei outro link. Eu peço perdão aí. Peço perdão aí pra vocês que a live caiu, gente. Eu tava transmitindo, comecei até a transmitir mais cedo pra não dar esse problema. Ah, ok, Lance. Seu nome é Lance, mas você é um, é homem, não tem problema. A gente... Não que seja muito importante, mas tudo bem. Vou pedir desculpas aí pro povo já que deu problema na live, ela caiu.
Tô tentando resolver isso aí pra vocês, já melhorei minha internet, tô tentando fazer transmissão aí por outros lugares também, por exemplo, agora eu tô aqui pra melhorar a qualidade e com o tempo a gente vai vendo a necessidade disso e vai melhorando, ok? Nas próximas lives provavelmente já vai ter uma qualidade melhor, e tudo melhor, né? Os meninos aí fazendo aquele remember, os meninos da Irena 1 ficaram em primeiro lugar, os meninos aí da TSD do Playboy, que é nosso convidado de honra especial, que telava aí as nossas saladas mistas, ficou em segundo lugar. Em terceiro lugar, se eu não me engano, foi os meninos da Desert, que ficaram campeando. Entraram só dois, mas agora Toxicity. Tá, Télio ou Toxicity? Ok. Eu irei telar. Tela o Playboy. Ô, Lance, eu telei. Eu telei. Nossa, eu tava vendo. Pra mim, infelizmente, a live caiu nesse momento. Mas o DJ, eu vou falar, o DJ deu dois tapas e deitou os inimigos de uma forma maravilhosa. Sinceramente, ele tava em cima da ponte. Se é que eu posso escrever essa cena, ele tava em cima da ponte. Ali só dando um cover, deu dois capas, não teve como, foi um rushadão insano. Infelizmente, gente, a live caiu. Vou pedir desculpas de novo, não sei como vou. Dali, ah tá, desculpa, Lance. Dali, Playboy. Dali, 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 dali. Vamos ver aí, né, se ficou um pouco desorganizado aí. Esse povo não tá conseguindo ficar na sua lane. Teve gente da Guerena aí com o Distrito 12 e com outras. Vamos ver os meninos da Desert, o Itachi e o Tio Bruxo, que não tinha entrado na primeira queda, acabaram de entrar. Deixaram aí a sua equipe mais prejudicada já desde o início. E acabou que eles conseguiram segurar os pontos, não garantiram a quantidade de kills que eles têm garantidos nos X-treinos passados. A gente teve aí essa coisa ruim. Oi, Carlinho, Carlos da ATK. Seja muito bem-vindo aí à nossa transmissão. Espero que nessa queda não haja problemas técnicos, né? Gente, eu tô fazendo essa transmissão desde as 7 horas para não dar problema. E é muito engraçado, porque o tempo todo que eu tô jogando, não dá problema, não cai, os comentários chegam, sem problema nenhum. E quando eu começo a fazer o X-Stream, que é aquele momento que dá aquela emoção, que eu amo fazer isso aqui, começa a cair internet, começa a dar alguns probleminhas. E salve, salve, ADK. Mas perdão, gente, perdão, perdão, perdão. Já já, agora são 21 horas e 28 minutos. Às 21 horas e 30 minutos, o X-Treino vai estar começando. A gente tem aí todo mundo nessa sala, gente. Que lindo, que maravilhoso. É assim que a gente gosta do X-Treino. Queria dizer que hoje eu estou sozinha, mas geralmente temos o locutor e também temos o Parazinho me ajudando a fazer essa comunicação com vocês. Hoje, por algum motivo, que infelizmente eu não sei o qual, eles não puderam estar aqui. Vai Frajola, vai Playboy. E temos equipes divididas por aí. Eu queria muito saber quem é o Frajola, viu? Se você puder me falar o nick dele, a não ser que seja essas pessoas do Slot 9 com a nebulosa e a ceifa, que tá cheio de pontinhos de pergunta que eu não consigo identificar. Pra gente dar ali. Olha, adoro, né, Larissa? O que você adora, Larissa? Me conte. Frajola. Gente, quem é o Frajola? Provavelmente é da TST. Playba, playba. Vai, Kiwi. A gente tem aí os meninos da TST. Muito obrigado, Murilo, pela sua fogueirinha, pelo seu foguinho, né? Agora está um pouco mais quente o meu coração. Dionísio, a Frajola tinha que atirar. Te amo. Nossa, declarações de amor aqui, né? Vai com tudo. Dali, Bleiba. Eita, fã número um.
Gente, várias declarações pro Playboy. Meu Deus. Ela sendo invadida aí. Eu tava vendo se alguém já conseguiu pegar. A calcinha angelical, gente. A gente tem a pecadora? Não. Eu vi alguém com calça angelical ali, hein? Eita, quem é o gemado? Quem é o gemado que tem calça angelical e a barbinha? Será-se que é o Playboy? Não acredito. Não. Olha que o mundo. Adoro. Todo mundo da TST com a mesma roupinha, gente. É isso que eu gosto num squad, né? Todo mundo aí se comunicando, todo mundo vendo com roupa vai, todo mundo igual. Gente, muito lindo. E a decolagem acaba de ser autorizada. Exatamente isso. A gente vai para mais uma rodada em Bermuda. Vamos ver quem vai cair perto de observatório. E bora ver aonde as irão cair. Muita Distrito 12, ainda estão no. Enquanto os da BLG. Pode entrar. Achei. Enquanto os meninos da BLG acabaram de observatório. Em observatório. Em Graveyard, ali no cemitério que eles param, um lugar que, na minha opinião, é muito bom de loot. Muito bom de loot. Salve BD Shake, seja muito bem-vindo aí à nossa transmissão do Sala da Mesa. Hello, Playboy. Só no Playboy aqui, porque é o que vocês querem. Olha só, muito obrigado, Shake, pela fogueirinha. Meu coração agora está mais quente. Eles estão ali em clock treta. Exatamente isso. Mas vamos ver se tem ali. Acompanha os meninos, né? As meninas bem separadas. Caiu numa cal um pouco longe. Vamos ver as meninas. Olha só, a pecadora que ficou no loot errado, trocou de loot ali na última hora com a Morango. Muito bem. Se eles se resolveram entre si, é o que importa. Distrito 12, a gente tem aqui perto de Cocatua fazendo sua rotação. Tu é robô ou tu tá bugado? Olha, eu não sei pra falar a verdade. Tô apenas. Lindo, gente, muitas declarações de amor. Vocês estão conseguindo me escutar? Me fala aí pra mim ter esse feedback de vocês. Vamos ver aqui os meninos da TD. Onde estão? Onde habita? Dionísio, vamos ver os meninos. Isso é um lugar muito bom do loot, mas tá cortando o áudio. Eu tô bugada. Meu Deus, gente. A Amora que já caiu, gente. A Amora caiu, já tá tendo treta aqui com os meninos da Garena em Shipyard. É isso mesmo que eu estou vendo. Vamos procurar o slot para o qual a Amora acabou de cair. Nyx e Morango que tá sendo punidas ali na janelinha. E a menina aqui da Art que também. O Bart que deu um capa muito bonito. O Pedrinho segue ali embaixo. E eu vou chamar ele de 77, gente. Que olha só o Bart que tá rushando. Exatamente isso. Tá rushando os meninos. Puxou a arma. Ok, buia. Que capa lindo. Que capa maravilhoso. O que foi isso? De quê? De MP40, que foi esse capa muito bonito, garantiram aí. Levaram o squad, né, da China, e garantiram aí 4 kills. Enquanto isso, vamos ver o resto do povo. Não, fazendo, luchando. Olha, oi? Tudo bom? Dionísio que tá levando ali os meninos da STS. Foi o Dionísio. O Dionísio. O Dionísio. Olha, não. Valentina.
Né? Chute. E só resta o Lobato atrás do Gel. Eles estão tretando aí com os meninos da Distrito. Exatamente. Não, não acredito. Olha só, o Bruninho com 3, o Bruninho que levou 3, ou seja, jogou demais, apresentou. É, o Bruninho teve sorte, agora vai ter que ficar ali de boas, campeão. Encontrou alguém, já perdeu, mas garantiu aí 8 pontos para sua equipe. Ainda tá travando o meu áudio, gente, me fala. Olha só, Mars Electric e os meninos da TST que tá chegando também em Mars e os meninos da ATK que estão ali em Mars. Será que vai rolar essa treta? Será que. É, eu acho que não tem como fugir. O Rafa que já tá bem adiantado. Gente, olha só, tá rindo emoji pra câmera, gente. Esse menino. Esse menino tá brincando. Tá brincando com a gente aqui. Manda um salve pra Grilda Goldshot. Luan, um salve aí pra Grilda Goldshot, que tava com a gente semana passada, que representou muito. Olha só o DJ que já tá ali. E os meninos da TK que acabaram de ver os meninos aqui. Olha só, Rafa, DJ que já vai revidando o Frey, que acabou ali sendo punido. Mas vamos ver essa uma coisa boa. Olha só, o Playboy tá no chão. Acaba de ser finalizado pelo chato. Exatamente. Meninos. Continua. Vamos ver aqui o DJ. O que ele tá fazendo? Um jogador que tava tentando. Ai, Rafa, desse jeito. Desse jeito eu não aguento. Matou o Playboy? Matou, né? Vai ser punido o Lost que vai aí. Tem que dar um amigo. Os meninos da TST que também não vão deixar barato. Ou, né? Vamos ver. Segurando a movimentação enquanto seus demais companheiros vão luteando, gente. Nunca matou o Playboy. É. Ver os meninos da TK depois desses 3 capas deitei, ficou um pouco mais, digamos que com medo, né? O Dragon que tá ali tentando alguém, mas flanquearam o Rafa que tá quase no chão. Vai ser sexta-feira, né? Vamos chamar assim, dando tiro, gente. E o ali flanquear pra pegar aquela famosa coxinha e conseguir. Não sei se ele vai passou a cal, falou pro Rafa esse pouco. O pai dele espera também. E a Rafa que sem dó, né? E já estourou o barril, correu aquele perigo. Rafa que finalizou, não finalizou aquilo aí. O Friday, exatamente, finalizou a kill. Garantiram aí. A que tá no é só capa esse menino, gay buia. Meu Deus, falei até de novo. É só capa. E eliminaram. Eu engasguei um pouco, pera aí. O Rafa, gente, que levou 3. O Friday que levou uma na coxinha do Jota, que ficou ali pra dar suporte. O Rafa foi isso, eliminou praticamente o Slush inteiro. É assim, derrubou o Playboy, foi punido. SS não deixa passar em branco. Enquanto os meninos seguem aqui em Clock Tower, as meninas da F4 ali em mil, os meninos da Desert ali em PEC. Ah, todo mundo aí pegando funcionamento, dano, aqui foi nada, tava tendo tempo, não sei com quem, vamos abrir agora, né, meninas que estão ali recuperando a vida, a Lux,
O pai tá chato, menino, o pai tá chato. Vai perder aquela vida ali. Tem alguém tretando, eu escutei uma treta. Pelo jeito que eu vi aqui, eu escutei uma treta. Birmazaki, tarantã. Não, não vai ter treta por aqui por enquanto. As meninas aqui da Guirena. Essa mistura é, né? Eu não sei mais nem quem que é quem aqui. O tio Bruxo que foi eliminado. Mas garantiu e também uma kill. Mas os meninos da Desert garantiram 4 kills. Exatamente isso. 4 kills. O Bruninho tava tretando. Os meninos aí da TD. E Sossone, né? Com quem ele estava. Quem que garantiu 5 kills. Gente, eu peço se vocês estão desanimados e verem alguma coisa assim de diferente. Tanto nós quanto no jeito de narrar, é porque quando eu estou só é um pouco mais difícil mesmo. Eu tenho que ficar aí lembrando onde está todo mundo, o que está fazendo, e é um pouco complicado um pouco. O Eric que segue ali com a sua grosa. Pessoal, minha guarita aqui foi, tá, deu uma recuada, subiu o morro, não tem muito como ocupar. E colocou a cabecinha, a grossa vai cantar. Colocou a cabecinha, a grossa vai cantar. Não vai deixar perdoar. O grande que tá dando a cara ali, justamente pra isso, pra dar a cabecinha. Mas o Eric tá tomando de outro lugar. O Itachi que subiu, deu aquela afastadinha. Os meninos estão na guarita. O Itachi não tem por que ficar tanto ali, né? Colocou a. Alan. Alan, vamos conversar, a gente não pode ter delícia. Mas a Danger. Essa cabecinha. Deu um capinha. Friday. Olha só, o Friday acabou de matar alguém. Isso mesmo, tava tendo treta. Os meninos da STS garantiram mais uma kill. Não sei o que está acontecendo, mas eu acredito que foi. Não foi o Bruninho. Tive leve esperança de que fosse. Vamos voltar aqui para os que acabaram de perder o grande. E levaram aí um squad. Estão saindo aqui da Danger, né? Pode morrer para Danger, tá? Mas o Eric não vai deixar barato. Exatamente isso. Tá rushando como se não houvesse amanhã. E tá levando um tiro. Nem sabe de onde. A o Keibuya. Que representou demais, deu capa, deu assim como eu disse, com as suas famas. Itachi agora é o último da sua equipe. É, e tava brigando com quem? Não sei, brigando os meninos, mas tá tendo treta aqui entre Guilherme e alguém. Mix ali, preparando a Kira, parte de gente, é um momento um pouco complicado na vida das pessoas, porque todo mundo tem que pegar posicionamento, todo mundo tem que dar um pra safe, todo mundo. A Cefa tá a sua AWM tentando dar uns 150 em alguém na guarita. É aquele negócio. 122 de AWM pegou no pé, né? A gente tem aqui. Enquanto as meninas já estão ali bem mais adiantadas na safe, a diferença. A safe ela pode ter alguma dificuldade em chegar na safe. Esse ou nem tá tão assim também, não. A gente tem as meninas que estão um pouco mais afastadas e as meninas que já estão lá dentro da safe. Enquanto isso, a STS não está no barato. Com os meninos da guarita também, então a gente tinha as meninas da Garena, a Rafa acaba de ser. Nada, o DJ tá rushando. O DJ tá brigando ali na guarita, mas eu não sei se vai adiantar. Friday vai avançar, não vai? Tá ali naquele. E se eu for e se eu não for? Os meninos tá dentro da casa, tá tentando dar aquela segurada e vai tacar granada. Fez granada, não tem como, vai ter que sair, mas é uma casa então. Tem vários outros, mas eles estão se comunicando entre si. Olha só, Friday que viu alguém passando por ele, não tem por que avançar. Eles estão safe. Os meninos não tem mais DJ. Tá rushando.
É 3x1, mas não conseguiu. Os meninos da Guerena levaram aí a melhor e garantem aí 4 kills, né? Enquanto isso, o Elite 2 é uma mistura bem gostosa. Vamos, tropa Toxiet. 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 Bora que bora. Dali. X-Seninho muito bom. Mirena. Ah, Lance. É chato quando a equipe a gente perde, né? Da Lance já tá avistando alguém ali. Agora não tem muito pra onde correr. Vamos ver aqui o Eclipse, que provavelmente também tá tretando. Não tem como não tentar esse momento do José. A gente já tá no chão. Tá um pouco mais dados, mas não tem como não tretar. A posição do Lutito é muito boa em relação a safe. Eles têm total vantagem se souberem. Total não, né? Porque quem tá em cima do morro pra subir um capa é muito fácil. Os meninos aqui da Helena, né, que tá pegando a negativa, tentando flanquear. A que tá levando aí sua pistola de cura. Os meninos que estão ali também na negativa. Ah, esse é o momento que todo mundo espera pra ver quem vai rushar em quem e tentar roubar aquelas kills, né, gente? Muito obrigada aí, gente, por todo mundo que tá comentando, todos os types, stickers, as larinas aí. Que tá ali na pedra segurando demais, gente, segurando muito, muito, muito. Eu quero ficar aqui nos meninos na F4 porque eles vão levar muito rushadão. Foram os meninos aí que eliminaram o Playboy, né, o SS e muita treta, gente. É muito só o barulho de tiro, porrada e bomba. Olha só os meninos. Eu vi um lança, hein? Eu escutei lança. Eita, ai, gente, morte de lança é muito bonito. Eu tenho que confessar. Olha só os meninos. Não vai aguentar, o gás vai derrubar esse gás. Olha só, agora saiu do gás, mas tava no gás ainda. Já fora. Ó, não tem muito o que fazer nesse momento. Ele acaba de ser eliminado ali. Vai pra um. Ó, todo mundo já atacando aí. Dois gels, porque corre aí. Ele tá no chão, corre aquele risco de alguém que tá com a Barret. Os meninos tá, né? Os meninos da F4. Que, ó, Barret. Ah, o Kibuya. Vou salvar. E aí, Gustavo, seja muito bem-vindo. Aí, os meninos da F4 que perderam um, mas já tem aí 8 kills somando pra si. Os meninos que estão subindo de boas. Aqui negativa, não tem muito por que rushar, mas o gás vai vir e vão ter que rushar. A única coisa é, será que eles vão pegar os meninos que estão lá em cima na casa MP e Barret, armas que estão muito fortes, gente. E o Kibuya, Barret acabou de eliminar um, vai avançar, não tem por que ficar parado. Isso é parte que garantiu uma coisa. O Kibuya não teve como, gente. Os 28 foi. Mais uma partidinha insana. Deixem o like de vocês se vocês estiverem gostando aí da transmissão. Lembrando que eu já vou pedir desculpas de novo, alguns erros que dá. É muito chato, eu sei. Essas duas últimas quedas não vai ter erro, gente. Quer dizer, eu espero que não tenha um erro, né? Já apertem aí no botãozinho de seguir e vamos dar uma olhada. Lembrando que na primeira rodada, na primeira queda, a gente teve Guerena aí com o Buia. Exatamente isso, gente. Guerena com o Buia. E dessa vez a gente teve o Slut 8. A verdade é que F4. A verdade é que isso aqui tá uma mistureba. As pessoas não foram pros seus sluts corretos. E acabou algumas guildas ficando com membros um pouco diferentes. Mas já que somos uma salada mista, por que não misturar todo mundo, né?
E é isso que tá acontecendo aqui. Cadê o buia da Toxicity, caramba? Lembre-se, cadê o buia da Toxicity? Os meninos aí da Toxicity, Zoot 11, Playboy, Rafa, DJ e Friday, que além de não terem conseguido o buia, estão jogando muito bem. É só 3K, deitou. Ai, o pai. Tá difícil, né? Tá. Como eu posso dizer? Tá curtinho nessa sexta-feira, de boas, mas tem mais uma queda. Pode ser que esse buia ainda venha pros meninos da Toxicity aí. Vamos esperar. Mas a pontuação de kill deles tá muito bom. Com certeza vai ficar bastante elevada na tabela. Hoje é terça-feira. E se eu conseguir, gente, amanhã tem videozinho das melhores clipadas do X-Treino da Sala Mista de hoje no Instagram da Sala Mista. E também tem aqui no Buia. Assim que termina a live, vocês podem ir nos destaques aí que eu deixo tudo gravado, mas é ao menos editado do que lá no Sala Mista. Esse é um projeto novo do Sala Mista. Cadê o pessoal da BLG? Cadê o pessoal da BLG? Aqui o pessoal da BLG no Slut 7. Gente, é óbvio que eu vou postar o capa do Rafa, né? Esse menino jogou demais. Já tá até clipado. E infelizmente não tava gravando pra mim postar também o capa do DJ. Porque, sinceramente, até agora eu não consegui engolir. A minha cabeça rodou. Porque foi muito bom, mas eu queria dar um destaquinho também às meninas da Guerrena que vem se destacando. Se destacaram aí no treino passado e hoje tá se destacando de novo. Garantiram seu lugar. E é isso que a gente quer. A Guerrena, que é a promotora do evento, né? E que tem a maior quantidade de lanes, de Zoots preenchidos, que no momento era 4, antes era 6. Devido a alguns probleminhas técnicos de falta de responsabilidade, a gente diminuiu e deu lugar a outras lanes. E elas estão também se destacando aí. A TK, que jogou muito. A gente tem o Bruninho, que conseguiu levar 5 na queda passada e ainda segurou uma ótima posição para sua equipe. A gente tem alguns jogadores que a gente pode tirar, que são destaque, gente. Não tem como. E eu tô aqui para falar desses jogadores. Gol, BLG. Gustavo, a gente tá aqui na torcida para todo mundo conseguir dar o seu melhor, melhorar cada vez mais, né? E bora que bora, dale, dale. Agora que são 21 horas e 53 minutos, e eu acredito que 21 horas e 55 minutos começa a próxima sala que a gente volta para Purgatório, né? Dale, Toxicity. Lance que tá representando. Lance, muito obrigado pela fogueira, meu coração ficou um tanto quanto mais quente nesse momento. Muito obrigado, gente. Muito importante isso aí pra mim. E não deixe de conferir também as clipadas lá na sala da mista. Lembrando que se você caiu aqui de paraquedas só porque gosta de assistir um X-treininho, que é algo mais difícil do que aquela ranqueada, né? Se bem que para mim é tudo difícil, mas que é mais difícil do que uma ranqueada simples. Segue aí porque toda terça sai sexta e sábado às 21 horas tem sala mista sendo transmitida para vocês. Também tem as clipadas no Instagram e se você quiser com a sua guilda para vir com a gente no nosso Sala da Mista, é só você tá indo no Instagram da Sala da Mista e entrando no grupo do WhatsApp e fazendo todas as regrinhas que vai ser selecionado. A gente tem aí Gustavo, o Lance, e várias outras pessoas que estão representando muito, né, em cada line. E bora que bora, dali que dali. Ah, o pai tá chato. O chato também, né? O pai tá chato. Tô lendo aqui os comentários do YouTube. Só capa amarela, Lance. Esse povo só dá mentira. Todo mundo joga demais. O pai tá chato. O chato também jogou muito, gente.
Eu queria dar um destaquezinho aqui, né? Porque tem pessoas que merecem um destaque. E eu queria dizer que os meninos da Desert não apareceram tanto hoje. Eles vêm se destacando aí nos nossos sistemas elense. O Rafa é macruder, né? Eu também acho, viu? No mínimo, um emulador safado. Esses meninos é porque, olha, a movimentação de pro player. Dá-lhe capa neles. Queria dizer também, agradecer, aproveitar esse momentinho aqui da live de conversar com vocês, gente. É que eu queria agradecer os meninos que vêm constantemente estando comigo, é o locutor e o Parazinho. Hoje eles não puderam estar presentes. Os jogadores acabam de ser posicionados aí no campo. Já já essa decolagem vai ser para o campo de batalha. Dunk fazendo aquele emote, né? Não pode deixar que tá treinando aí a sua mira. A gente tem também a Nix tapadinha, o Eminho. Eu quero saber muito quem é o gemado que tem falso angelical e que também tem. Eu quero saber quem é a pessoa gemada, gente. Como assim a gente tem pessoas estranha que gastou. Gente, vocês conseguiram pegar a calça umbilical de vocês? Vocês encontraram? Me contem aí como está as emoções. Na hora do treino é. Olha só, estamos vendo o Corinthians representando, gente. Isso mesmo. E a decolagem acaba de ser autorizada para o nosso. No, para o nosso campo de batalha. E é o que agora? Purgatório. Exatamente isso. A gente tem aqui os meninos. Não tá falando tanto o nome de Judas, porque ficou bastante misturado. A gente tem esse junto com a Guilherme. O Akau ali pra Fih. Também o que já vai pra Crossroad. Que tá com essa Akau Fih. Tá lá. A queda foram pra lá. Na segunda. A gente tem a Guilherme. Ali o Bizu 3, que já tá indo pra Brasília também. Então, tá indo ali pra mais de meninos do 5, que tá indo ali alguns pra Central. Eu acredito que a calcinha da ponte. Os meninos da Desert, que aí eu posso falar, todos os meninos aqui são realmente da Desert. Em Brasília, Calco Fixa também sempre cai aqui. Os meninos da BLG e parece ter Calco Fixa aqui na mansão do lago, como eles costumam jogar. E o Teus já tá rushando e já tá rushando. Exatamente isso. E o Walker ficou aquela recuada, né? Já e acabou de matar o Teu. E é. Vou procurar aqui o Smooth. Olha só. Acabou de eliminar o Smooth 12, que tava apenas com dois jogadores. Os meninos da TNT, que não tem o Playboy aqui com a gente, que é por isso que não tá usando a Genial. Ele ficou de fora dessa queda. Deve ter acontecido com certeza. E os meninos da Desert e também os meninos do Smooth 9 aqui em Brasília. Será que vai ter treta? Ou será que não? Os meninos que estão aqui bem de boa, camperando não. É, luteando como se nada tivesse acontecendo. Eu acredito que eles ainda não estão tantos opostos. Aí. Tantos opostos. Tá? Olha só, tem mais gente. Não. É a Wilton Alguém. Ó. Dois Smooths bem próximos na mansão do lago. Colocaram ali aquela menina, né? Assim, se o inimigo passar, eu vou punir. Olha, assim, que já viu, tentou atirar, mas não voltou pro seu cover que tá ali. Ele também escapa. Tomou dois capas, não teve como a caixa cair. Não é, os meninos só tentando subir aquele capa, não conseguiu. O Guizinho também acabou de ser eliminado. Mais uma pessoa que eu não consegui ler o nome, gente. Ai,
é um pouco comum. Os meninos do deserto tá ali em Brasília. Os da Rogério estão ficando aqui. Errado. Com os meninos, sete Slut 8 estão ficando, né? Então, ali tá num vai, não vai, não fico. Não quero perder, não quero ter esse jogo. Não tem um loot bom. Tem mesmo. Pode começar ou morrendo na primeira safe, que nem foi fechada ainda. Eu escutei tiros. Eu ouvi tiros aqui. O que é isso que tá acontecendo? A gente tem que. Os meninos da Desert que tá tretando com alguém. Eu esqueci quem no momento. Então tem um loot 6 ali. Olha só, o grande que já tá observado ali na janelinha. Viu alguém? Não tem por que se precipitar. Tá na primeira safe. Às vezes deu mole dá tiro, né? Deu mole dá tiro, mas às vezes não é ali uma vantagem tão grande ter essa troca de treta. Olha só, menino, treta assim, Pedrinho que subiu na casa, mas tem um deles derrubado no chão. Deus a ser bar. Tá acontecendo aqui, eu fiquei até sem emoções. E os meninos vão correr atrás, né? Internet. Os meninos ali que vão correr atrás, o que acaba de ficar no chão, gente. Exatamente isso, o Slut 8 que acabou bem punido o Slut 7 e ganharam essa briga, agora completaram os seus loots. Ô, Playboy, acabei de ver aqui e olha só, já que você compareceu aqui, vamos telar a sua equipe. O DJ foi pro chão, foi eliminado e tá ali em Fire Raids. Tentando lutear depois de tá sem um jogador, sem o um Playboy que não pôde comparecer. O jogo e os meninos aqui, né, do 29 comemorando alguma coisa que eu ainda não sei o que é. Os meninos do Deserto que já saiu de Brasília resolveram. Os meninos aqui da Desert agora que resolveram não comprar aquela treta pinchadinha ali. Os meninos da Distrito 12, agora sim, falando o nome certo, tá segurando o morro. Não sei se vê alguém. Olha o Frajola, meu bem. Eu queria saber quem é o Frajola. Eu sei que é alguém da Toxicity. Olha que coisa que eu sei. Que tá punindo. E o Rafa, gente, que vai também, né? Vai ter que pegar alguém central. Que se eu não me engano, era os meninos do Slut 1 ou 2. Vamos tentar achar o Slut que tá ali em central também. Olha só, o Slut 4 que tá tretando ali com os meninos da Toxicity. Exato. Enquanto o Dionísio um pouco longe. Olha só isso que está acontecendo. Essa movimentação é de emulador, hein? Assim, leve desconfiança, mas os meninos jogam realmente muito. Vai ter vários clipados. Os meninos ali do Slut 4 que tava aqui já foi embora. Não quiseram comprar essa briga, até porque não tem sentido, né, gente, comprar tanto essa briga nesse momento. E os meninos também ali do Desert, que além de estar todos os integrantes, não comprar briga com ninguém. Até a Valentine que garantiu uma kill para a equipe, mas tá ali pegar esses minerais que. Olha só os quatro, hein? E fugiram dos
os da toxina. E agora estão tomando aquele banho, nadando. Revelador do Playboy, desculpa, velho. Ficou. Infelizmente, né? O Playboy não tá aqui com a gente. Já agradecer também a presença da Guilda, da Lai, dos meninos aqui, do Playboy, do DJ e do Friday. Chadão. Ele me deu chato. O pai tá chato, mas hoje nem tanto, hein? Esses aqui da Desert, né? Que garantiram 4 quilos, levaram um squad. Vai. Vai. Vai lutear agora. Hoje o Playba tá arrasado, na moral. Eu imagino mesmo que tá alguém subindo o morro, mas também. Mas eu acredito que não vá. Vá. Briga. Acredito que não vale tentar. Mas não vai comprar essa briga. Dionísio já pegou ele. Quebrando o gel. Todo mundo numa sintonia incrível. O Jola tá no chão, hein? Tá no chão. Já de cima. Vai tentar salvar o amigo? Ou não vai? Vai tentar salvar o amigo. O Dionísio já tá subindo pra dar aquele suporte. Isso. Já vai lá salvar. Porque ganhar um amigo é bom, mas perder ali uma pessoa no squad pode ser um pouco pior, né, gente? Todo mundo sabe o quanto é ruim ficar se alguém é faz de treta. Os meninos aí da Guerena que tá tretando com os meninos aqui da Guerena também. Com a Tocatite. Eu não sei muito o que falar, na verdade. Porque tá uma salada mista realmente. Eu acho que é aquele time. A pecadora aqui tá na mira, grudou no pé, hein? A padrão não ajudou. O Johnny ficou lá atrás. Eu acredito que não vai dar pra salvar a pecadora. Vai ser realmente finalizada. Aí daqui o Dionísio tá só pensando, meu Deus, o que aconteceu? A trivia aqui, pegar uma killzinha, vamos ver quem é os meninos que tá lá em cima, que tá tretando, porque, olha só, os meninos do Slut, do Slut 8, que tá descendo, mas, algo me diz que não foi eles que pegou a killzinha lá, não, hein, tá bom? Segue quebrando o gel, que é muito mais forte. Já tá com o estrela, o grande. Porque corre aquele risco do inimigo ali. Tá com uma barra. E o seu bruxo tá tentando bugar a mira. Olha só, parece que não subiu o capa, mas tá com a sua grossa punindo. E o grande parece avançado nos demais. Já tá chadão insano. Enquanto os meninos dão aquela miada, né? Como eu posso dizer. O Eric também já tá ali no rushão. Não vai perdoar ninguém. Os meninos não vão perdoar ninguém. Olha só, tentou o capa, o grande, mas não deu. Não conseguiu. Vai avançando sem medo. Os meninos que agora já estão se juntando. Acho que tinha ficado. Dá aquele suporte, mas não vai agora, né? Olha só, vai ser eliminado pelos meninos da Desert, que já são aí 6 kills até o momento. O Eric que tá aí, vai fazer inimigo. Aí tá brincando, né? Aí olha o bruxo fazendo a linha. A Valentina acabou eliminando os loot dela aí, na verdade, né? Acabou de ser eliminada, está eliminada. Meninos da Toxic continuam aí de pé. Mirando ali. Olha, plano. Ó, Lobato. Doze pega o seu carro e tá indo embora. Porque os meninos
acabaram dando comida. Enquanto os meninos 2, 22, estão mirando na guarita. A guarita aqui. Os meninos 2, 22. Ó, para o carro passar. Não vou mexer. Sabe que ele tá sozinho, mas parece que não tá querendo tanta treta. Às vezes é melhor segurar posicionado. Será que essa WM vai plantar? Eu acho que. Que buia D9TV. Que deu um tiro de AWM, mas foi pro chão. Não teve como. Tá se levantando. A mora que tá fora da casa, tá longe. Nix já foi eliminado. D9 que deu um tapa muito bonito, mas demora um pouco pra achar. Algumas dificuldades com a WM. A WM tem que ser a morango que tá passando no aberto e tá com a arma na mão, né? O que trabalha um pouco. Gente, eu tenho que ficar comentando. Trabalha um pouco o movimentar. Então, os utilizadores que já perderam dois integrantes. E a gente ainda tem o D9 que continua aí indo no aberto, tá? Com a WM. Mas não sei se é o suficiente pra. Pra conseguir aí eliminar aqui, vamos ver aqui. Os meninos estão ainda no gás. Olha só, SPS que também tá tendo. Esse é o momento. Não tem como, né? É só treta, treta, treta. É só tiro, porrada e bomba. E só o carro da STS que sobrou vai tentar adiantar. Não tem por que ir no ruxadão agora. Não tem por que ir no ruxadão agora. Mas acaba de ser eliminado. Pedrinho que tá dando bala. Mas tá dando aquele ruxado insano com a sua VSS? Eu acho que sim. Aí perdeu mais um jogador. Outro no chão. Sobra o Pedrinho do Spike. E vamos tentar ver de quem que tá dando o ruxadão nos meninos. Os meninos aqui da Irene que querem o bullying. Então. Ficam ele mais de boas. Os meninos dos 23 que tá num ponto bem ruim, né? A gente tem um gel ali, mas não tá muito bom. Meu Deus. Ok, Buia. Itachi que representou demais. Tá com o seu 29, 29 que é apelona, não tem como. O Eric que vai dando aquele suporte. Vai somando aí 6, 7, 8, 9, 10 kills. Não tem como jogar demais os meninos, né? Ele é um pouco complicado. Mas no final os meninos foram. Os meninos e a Moria de novo tá tendo que ir pra cima. Tão na carita. E ver qual é o final onde tem. O Rafa parece que tá só segurando o lugar e vai dar uns chininhos. Também temos aí os meninos dois. Essa treta vai ficar entre os meninos da STS, o Rafa, que vai tentar levar algum. Tem os meninos da Irena, do 3, vai tentar ganhar isso segurando pelo que eu tô vendo. Vai tentar ganhar segurando, tão no posicionamento bom. Agora tá dando aí, ó. Ó. O D9 não vai avançar. Ninguém vai avançar. Vai todo mundo ficar ali. Esse vai, não vai. Esse mole que chove não molha. Tem mais alguém ali embaixo, gente? Ah, os meninos da 40 aqui tiveram de descer. Não teve como. Olha esse capa do D9. Meu Deus, da guarita aqui. É só ele, gente. Não tem. Agora é o Rush. O Rusha. O anjo. O que você vai. Olha só, só tem a mim, gente. Mas, olha só. Eles estavam em vantagem. Deu o bug aí. Os meninos da Guilherme. Eu queria muito falar sobre isso. Mentindo ainda. Tem aquele. Ela é bem. Foi o D9 que fez a dancinha dele.
Os meninos da grega, gente, que tinha total vantagem, lutador, total vantagem mesmo, e acabaram tentando segurar demais e perderam ali, né? E deixaram uma equipe que tinha apenas duas pessoas, levaram praticamente o escudo inteiro e os outros foram eliminados pro gás. Não sei se é de fato vantagem treina. Por aqui, gente. Desculpem aí as falhas que tiveram. Muito obrigado por terem participado. É, todo mundo aí. Muito obrigado, Playboy, por ter participado aí também, né, do X Treino. E é isso, galera. Sexta-feira tem de novo. Vou tentar melhorar mais a qualidade aí pra vocês. E um grande abraço. Até o próximo X Treino.